pelas Boas Motos. Em IEC, Comercial Boas Compras, Sindicato dos Trabalhadores Rurais da Invitida, Supermercado
Ale Wilson na moto, Thiago. Yeah.
esse dia tão importante, reunindo motociclistas aqui na nossa cidade. Nós temos muito que agradecer a Deus, porque é um esporte que contém perigo. Então vamos orar ao Senhor. Senhor meu Deus, meu Pai que está no céu, mais uma vez, Senhor, nos encontramos aqui para te agradecer e para te adorar, Senhor. Que neste dia tão abençoado por ti, tu venha levando cada esse jovem, Senhor, esse pai e família, que venha, Senhor, tá com esse esporte tão sendo abençoado aqui na nossa cidade. Meu Deus, leva cada um e traga de volta em seu nome. Vamos lá, vamos lá! Agradecemos a população da administração, vocês podem brigar! Vamos lá! Pessoal da organização da trilha, dá um sentimento para a família de Cezuzinha! Vamos devagar, sem ninguém passar na frente do carro! Atenção, trilheiros, prepare suas máquinas. Valeu, nossa amiga Kiara de Cadê? Aqui está sendo a feira. Adiada, Lajinho! Vai acompanhando. Pessoal da moto, sempre atrás do carro. Sempre atrás do carro. A primeira direita, vamos adiantar, se não se apoia. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Paulista. Vamos fazer bonito. A primeira direita, aí entra a direita. Oficina. Vai, maluco. Venha, faça parte desse grande evento. Aê. Cadê? Me dá muita emoção pra soltar lá. Me dá uma aqui. Vamos fazer uma pica bonita. Pessoal do Rio Artística, muito obrigado. Vamos lá, vamos lá. Pessoal da Politizadeira do Rio. Atrapalhar, hein? Ei, ei. Nosso amigo GG. De gasolina, Genê! Leva lá! Vai devagar! Tchê! Vamos adiantar que é pra ficar bonito! Vamos puxar lá pro posto! Puxa pro posto! Vamos puxar pro posto, Genê! Puxa pro posto! Vai embora, vai embora, vai embora! Vai embora! Tchê! É o seguinte, os caras não chegaram ainda e aqui já estou começando a filmar aqui a passagem da água aqui, se ainda ninguém tem passado. E vamos ver o que vai acontecer com essas crianças. Tem uma turma ali, não sei o que eles estão fazendo na frente ali, porque o bicho vai pegar. Tem que recular na frente. Aquele rapaz disse que é o bandeirinha. Olha a turma ali, já tá chegando já. Aí, ó. Bora! A turma aí, ó. Ah, caiu. Ó! Ó! Oh! Ó!
força aqui. Tem 3 minutinhos já que os meninos aqui estão dando. Ah! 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 Ah!
Melhorou, patrão. Deixa, vai que vai. Aê! Ali é Daltão. Quem foi ali? Não, apagou, já era. Thank you.
Quero ver aquele lá que vem naquela vermelhinha. Olha lá, ó.
dói bom quando na poeira. Eita. Deixa eu ver de onde vem.
Bandeira! Ah, não acredito não. Cadê a minha camisa nova, amor? Ah, aí não, aí não, e aí? Ah. Beleza, do Ibai? Valeu. Eu não tava vendo não. E aí? O povo chegando aí, ó, água gelada, melancia ali, ó. Ô, Renegado, faltou. Ô, Renegado, faltou o que aqui, bicho. Cruerinha andando do bar. Pode levar, hein? Estamos na espera. Monta nela é melhor, Murilo. Monta nela é melhor. Pô. Empurra ela, tira. Bora, velho. Mais um paulado no cagado, viu? Moto no tombo é o ó. Calma aí. Vai embora. Ah, tu sobe aí? Eu digo que eu subo. Bora, Léo. Cunha. Vai. Tu papo. Vai. Caralho, vai.
embreagem aí, não sei não, viu? Bora, Leão! Aí não vai não, assim não vai não. Tava aqui. Hã? Olha o braço, acabado, velho. É de sopapo. Olha. A minha tá por lá ainda, ó. Desce um e ajuda a empurrar. Olha no braço aí. Vai ter que ajudar mesmo. Também. Também só tem aqui, ó. Já fica... Vai, uma vez, vai. Vai, vai, vai. Vai. Aê. Aê. Bora. Uma vez, vai. E de volta? E de volta. Chegando mais 30 já. O pior lugar é esse. Esse aqui, o arco tá uma parte de areião. E pronto. Mano? Aham. Quando parar, você para um pouco. E ele tá subindo de quê? Mas eu. Na garupa? É. Tem lugar ruim, tem água aí? Eu não. Vai, João Dourado! Bagaçou!
E o trem emperrou. E a subida do Jatobá é feia. Tá 100 metros aí. E aí, amiguinho, o que é que você tá achando da trilha? Boa. De primeira. E você é de onde? O que é que tá achando da trilha? Barra do Mendes, só o ouro. Tem que melhorar mais alguma coisa enquanto, enquanto tá aqui? A organização tá excelente, estou de parabéns. Legal. Obrigado. E de onde? Lagoa do Leite. Lagoa do Leite também tá presente. E aqui? Campo Formoso de Presidente. Campo Formoso de Presidente Dutra também. E aqui é Gentil do Ouro. Gentil do Ouro também tá presente. Tá vendo aí, Daltão? Isso. Gentil do Ouro é só um filé. Isso, graças a Deus. E aqui é de onde? Aqui é João Dourado. Bora, João Dourado também tá presente. Bora, Reinaldo! É, Reinaldo também é só um filé. Falta muito aí. Falta pouco. Tá acabando, meu patão. E vocês são de onde? Vocês aí? Barro Alto também tá na trilha, meu irmão. Água de rega. E vocês, cadê?